Básico, eu faço básico todo o game e eu pego o Challenger. Todos os games em stream. Não joguei um game off stream. Um É só tu fazer, mano. Tá aí, cara. O tutorial tá aí, mano. Mano, eu saí do ferro até o Grão Mestre. Já, já estamos praticamente no Grão Mestre. Em uma semana de stream, do ferro ao Grão Mestre, em uma semana. O que, que tá faltando pra você, mano? Vai nos void aí, cara. Tem gameplay no ferro, tem gameplay no Platina, passei por todos os elos. Eu não fiz MD3, eu pulei todos os elos. O que que tá faltando para você, mano? Dedicação. Pega a porra do Void, vê o que eu faço e copia, mano. Mano, eu ativo o teu Sharingan aí, cara. É simples, mano. Eu subi todos os elos em live. É só tu ver o que que eu fiz, o que, que o cara faz. Pá, faz a mesma coisa. Eu não sou melhor que você, você não é melhor que eu. Somos a mesma merda e Carlos é um boneco fácil.